processo referente ao estorno do cálculo de frete no modo express. Para realizar o estorno, é necessário que a viagem esteja fechada. E aí você seleciona o tipo de estorno. Total, o sistema estorna todos os dados do documento da viagem, e parcial, ele estorna somente o cálculo do documento. Ele apresenta a informação que a viagem tem que estar fechada se você estiver com a viagem em aberto. Realizamos o fechamento da viagem. Solicitamos o estorno express. O estorno da viagem realizado com sucesso.